O dinheiro dita as regras do jogo. E alguém está a ponto de virar o tabuleiro. Mas e se houvesse uma moeda sem ameaça de confisco? Uma produção original que vai estar na boca de todos. É o futuro, não só do crime, mas do comércio. O dinheiro muda. Startup, uma série original do Crackle. Você vai ver o que é bom.